Olá, meus amigos, minha família do YouTube, vamos fazer mais uma mata bem sinistra, explorando esta mata. Vamos que vamos. Bem sinistra esta mata. Tudo bem verdinho, bem úmido. Vamos que vamos por mais uma aventura do JubeCLB. Espero que gostem, compartilhem, se inscrevam, deixem o vosso like. Bem sinistra. Ah, para fazer aqui um bom filme. Como vocês veem aqui, ó, madeira aqui cortada para secar. O inverno, para as pessoas prepararem aqui para o inverno. Tudo bem verdinho. Ar puro, sem poluição, sem nada. Sem poluição, sem nada. Interessante. Isto não dá, estas ovelãs. O que é que estas ovelãs estão aqui? Acho que isto é os caçadores que não deixam aqui para os veados comerem. Para os animais comerem no inverno. Porque estas árvores não dão este fruto. Estas árvores, a única coisa que dá é madeira para aquecer as casas. Pessoal, bem altas. Hã? Alto. Muito bem alto aqui.
esquisito. Calmaria aqui. Tudo bem calmo. Opa. Muitas trepadeiras aqui, ó. Quer ver? Trepadeira. Cipó, como se diz no Brasil. Tem uns cipózitos. Árvores bem altas. Tudo bem verdinho. Um ecossistema muito diversificado aqui. Por isso, meus amigos, espero que tenham gostado deste conteúdo, desta mata, mostrar-vos estas árvores bem altas. E já sabem, todos os sábados tem matas novas, trilhas novas, vídeos novos. Espero que gostem, pessoal. Bem alta. Bem alta. Tudo bem fechado. Fui, amigos. Até o próximo sábado. Fui.